vergonha. A Karine vai proteger a gente, né? Porque só tá as mulheres aqui no meio do mato, sozinhas, olha aqui. Os homens tá lá no mato, deixa as mulheres sozinhas aqui. Como é que puxa a faca mesmo? Aí, ó. Tá preparado, hein? Ainda. Igualzinha essa daí, tá com mais pequenininha. A turma é foda, velho. Tá igualzinha. Tá até diferente.